imagens de câmeras de segurança podem ser usadas em recursos de multa de trânsito. Nayara Moura vem ao vivo com a gente para explicar como os motoristas podem pedir essas imagens. Hein, Nayara? Bom dia para você. Oi, Manu, bom dia para você, bom dia a todos que nos acompanham. Pois é, na verdade, isso já podia antes, viu, Manu? Agora vai ser apenas uma forma de facilitar, talvez, aí para o motorista. A gente vai conversar para entender mais como que funciona e como esse motorista, ele pode solicitar essas câmeras de monitoramento e os exemplos também. Como que seria, por exemplo, o motorista se envolveu no acidente, ele é o correto da história, ele pode solicitar para poder eliminar a multa de trânsito que já vem automaticamente no caso de um acidente. Eu vou conversar com o José Nicolau, que é o presidente do Conselho de Trânsito de Goiás, para a gente entender melhor. Presidente, o senhor me falava que já tinha essa facilidade. Na verdade, as pessoas já podiam solicitar as câmeras de monitoramento, mas agora é uma lei e ficou mais fácil? Bom dia. Bom dia, Manuela. Então, nós fomos provocados pela Assembleia Legislativa através de um projeto de lei do deputado Bruno Peixoto, que foi muito feliz, né, na provocação. A Assembleia nos provocou perguntando se há necessidade de fazer uma lei específica. Não há necessidade. Na verdade, a Constituição já prevê a utilização, a Constituição de provas a seu favor. O próprio CPC já faz isso no 369, que você pode utilizar, solicitar vídeos, imagens, que possa ser utilizado a seu favor, né? E o que acontece hoje é que a gente vai ter um debate um pouco maior, porque é pouco utilizado pelo próprio cidadão. O senhor me falava, por exemplo, quando que pode ser utilizado, para que o nosso telespectador entenda. Aconteceu um acidente de trânsito, automaticamente tem multa ali para aquelas pessoas, mas o correto vai querer entrar na justiça, né, para eliminar essa multa. Sim, quem ali se sentir lesado e quiser tirar ou quiser entrar com recurso e provar que não foi ele, ou quem ocasionou, quem realmente fez ali aquela colisão, ele pode correr atrás dos seus direitos, buscando ali as imagens que tiverem próximas, tanto de câmeras privadas como de câmeras que são públicas, que estão abertas. Isso vai depender também do interesse de cada cidadão. Como que é esse trâmite? Aconteceu esse exemplo que a gente citou. Aí veio a multa para esse cidadão. Ele fala, eu quero recorrer. Como que ele tem que fazer todo esse procedimento legal? Bem, eu aconselho, inicialmente, ele buscar um apoio jurídico. Não necessariamente é um advogado, mas quem conhece realmente dos trâmites de lei, para fazer o recurso prévio, que é normal, fazer o pedido de recurso prévio, para depois fazer o recurso na jari. Na hora que ele for fazer a entrada na jari, que ele vai apresentar ali as provas de que ele não foi quem ocasionou aquela colisão, o abarroamento ou o acidente. E ali, antes dele poder finalizar o processo dele de recurso, ele buscar, se tiver câmeras no local, ele buscar ou na casa, se tiver uma câmera numa casa, numa residência, buscar com o dono da residência. De repente, o dono da residência cede para ele voluntariamente. Se caso não, ele vai ter que buscar na justiça o direito daquela imagem especificamente, porque a câmera é privada, a gente não tem acesso, né? Então, para a gente entender, é só para as câmeras que são daqui, da prefeitura, as câmeras de trânsito, aquelas de monitoramento, que faz monitoramento da via, do trânsito normalmente. Câmera privada de casa, aí ele vai ter que conversar com o dono ou entrar na justiça. E nas câmaras que também são do poder do Estado, da administração pública, eu entendo que ele vai ter que entrar com ou um processo administrativo, e dependendo do tipo de câmera, se ela está voltada para um tipo de segurança, que ela tenha dados que sejam ali reservados para a segurança pública, que existem alguns dados que são sensíveis à segurança pública, talvez sim tenha que também entrar na justiça por se tratar de dados sensíveis à segurança pública. Isso pode acontecer também em casos de perigo, por exemplo, um possível assalto, ele se sentiu inseguro, acabou ultrapassando o sinal vermelho ou entrando, acabou excedendo a velocidade permitida, também é uma forma de comprovar que ele estava ali numa situação de perigo. As câmeras. Sim, a câmera pode ajudar, né? Elas podem ali ajudá-lo a comprovar essa tese dele, né? Agora, é uma tese, ela fica meio flutuante, porque a gente não sabe realmente se esse achismo do assalto aí, ele fica meio, não dá para poder saber se é verdadeiro ou não, né?
Presidente, a Manuela quer fazer uma pergunta. Manu? Nayara, não, na verdade, assim, a minha preocupação é primeiro que eu imagino que isso não deve ser cedido para multas de menor importância, se é que eu fui clara ao dizer isso. Por exemplo, uma simples multa que eu recebi, não aconteceu um acidente. Eu imagino que isso não deve valer, na verdade, pode ser que valha, mas o motorista não deve conseguir, porque senão a demanda na secretaria, né, de trânsito, enfim, do Detran, deve ser uma demanda muito grande. Será que essas equipes estão estruturadas para receber tanta solicitação assim? Porque isso é algo que vai ficar só na teoria, né? A Manuela pergunta o seguinte, essa solicitação ela também não pode ser feita assim a rodo, né? Por qualquer coisa, qualquer multa que a pessoa levar. Até porque a demanda ia ser muito grande para vocês. Tem pessoal suficiente para isso? Essa é a pergunta dela. Porque qualquer multinha que leve, ah, eu quero solicitar a câmera para saber se estava correto, se não estava. Também não é assim, né, presidente? Bem, ele até pode solicitar, né? Essa solicitação não vai ser feita a nós, né? Vai ser feita ou ao proprietário da câmera, ou a administração da Câmara, no caso municipal, ou estadual, ou federal, né, que esteja ali naquele monitoramento. Ele vai ser feito, a solicitação vai ser feita a esses órgãos. Ou na Justiça, dependendo da situação. O que eu acho, assim, que não vai caber, realmente, em alguns casos a gente pode ter até uma distorção por parte da população para tentar ali se livrar de alguns cometimentos, alguns abusos de velocidade, principalmente, né? Então, a gente vai ter que tomar esse cuidado, a gente vai estar de olho em cima disso para poder também não deixar isso virar ali uma ferramenta para poder as pessoas cometerem ali o seu crime, ou seja, cometerem a multa e tentar se escorarem dentro desse subsídio. Tá certo, muito obrigada, viu, presidente. Um ótimo dia para o senhor. Manu, é isso, né? O que o presidente falou. Não dá também para fazer esse infrator toda vez cometer um crime de trânsito ou ser multado, querer recorrer dessa forma, pedir mais de segurança e aí vai, aí um processo longo, como disse o presidente. Não é assim tão simples de conseguir. Tem as câmeras privadas, tem as câmeras públicas, então é um processo demorado. E muito provavelmente vai ter motorista, que já vale isso, né? Mas vai ter motorista que vai se embasar nisso agora para conseguir enrolar o poder público e enrolar para não ter que pagar a multa. Essa é a minha preocupação, porque quando ele fala, vai ter que solicitar, por exemplo, a prefeitura ou para o Estado a imagem da câmera, vai ser fácil de conseguir? A gente sabe que não é fácil, né? Já não é fácil você recorrer de uma multa simples. Imagina de, não, eu quero a imagem da câmera para provar que eu não estava no telefone sério. Então, assim, na prática, a gente sabe que não é bem assim, né? Isso tem que haver um bom senso. E aí, quando a gente fala de bom senso, o que é que prevalece? Seguir as leis de trânsito. Pronto, que aí não tem acidente. Simples assim, né?